anabolizante pra ficar bem duro. Ela me diz que já viu pau de capinda na minha cozinha. Ela me disse que isso não é normal, eu nunca tive assim. Eu lhe disse, disse, eu nunca te enganei. Eu disse, disse, desde o primeiro dia que aqui é provocolo, que quando tu cares você ficou. Eu lhe disse, disse, fica calma, yeah, e vê se relaxa. Eu não tomo nada, porque eu sou mbora de Luanda. É normal o que estás a sentir, é normal o que estás a ver, é normal. É normal, é normal o que estás a sentir, é normal o que estás a ver, é normal. É normal. Ela diz, me pega, me beija, não me larga só mais. Mostra como se faz, ela provou. Ela provou, colou.